Olá pessoal, tudo bem? Hoje nossa aula de ciências é sobre os animais. Na aula passada, a gente viu os animais invertebrados. Hoje nós vamos ver os animais vertebrados, tá? No seu livro, nas páginas 309 a 311. Animais vertebrados. O que são os animais vertebrados? São animais que têm a coluna vertebral e o crânio. O esqueleto é um conjunto de ossos de um animal, do corpo de um animal. Ele sustenta os órgãos e, junto com os músculos, permite que ele se movimente. Ou seja, baixar, levantar, correr, nadar, pular. São os músculos, junto com o esqueleto, que permitem que os animais se movimentem. Os animais vertebrados são classificados em 5 grupos: aves, peixes, répteis, anfíbios e mamíferos. Nós vamos ver agora de um por um. Aqui, tem aqui a imagem do esqueleto, tá vendo? Tem um cachorro, do peixe, que as espinhas, né, como é que chama, meu Deus? São as espinhas, as cartilagens, esqueci o nome. E aqui, uma ave. Tem os ossinhos aqui, o esqueleto de uma ave. Vamos ver agora os grupos. Peixes. Olha que lindo, né? Que é o Nemo, peixe palhaço. São animais cujo corpo pode ser coberto por escamas e por uma pele lisa. Não têm pulmões e respiram por meio de brânquias, que são aqui, ficam localizadas aqui atrás da cabeça deles, os peixes. Possuem nadadeiras que utilizam para se locomoverem, para nadar, né? Precisam de nadadeiras. Assim, ó. Tem vários tamanhos, dependendo do peixe. Anfíbios têm a pele lisa e escorregadia. Põem ovos sem cascas, nascem e vivem exclusivamente na água enquanto são filhotes. E respiram pelas brânquias. Quando eles são filhotes girinos, que a gente já conhece a história dos anfíbios, né, dos sapos, eles não têm pulmões, eles respiram por brânquias. Então, quando eles crescem, na fase adulta, que ele vai viver na terra, não é? Ó, passam a viver no ambiente terrestre depois de adultos, aí eles desenvolvem o pulmão. Aí passam a respirar através do pulmão e da pele também. Tá? Os répteis. Aqui tem um monte de exemplos de répteis, tá? Tem o corpo coberto de escamas ou carapaças. E põe ovos com casca, de onde nascem os filhotes. A maioria dos répteis vive no ambiente terrestre e respira por pulmões. Tem alguns que vivem dentro da água também. No caso do jacaré, dos jabutis, algumas tartarugas, cobras, né, que vivem dentro da água. Fica na água e fica na terra também. As aves. Olha que lindo esse beija-flor. Né? Tem o corpo coberto de penas e respiram por pulmões. Põem ovos com casca, de onde nascem seus filhotes. Tem bico e são bípedes, ou seja, andam em cima de 2 pés. Os mamíferos, olha que imagem bonita desses mamíferos. Aqui tem alguns com seus filhotinhos. Nós, os seres humanos, fazemos parte também deste grupo dos mamíferos. Né? Eles têm o corpo coberto de pelos e respiram por pulmões. Desenvolvem-se dentro do corpo da mãe e mamam quando são pequenos. São as características dos mamíferos. Né? Nascer da barriga da mãe, mamar quando é pequeno, tem o corpo coberto de pelos. Né? São os mamíferos. Interações alimentares entre os seres vivos. Todos os seres vivos precisam de energia para manter o organismo funcionando e realizar as atividades que os mantêm vivos. Essa energia é obtida através da alimentação, do que os animais, não só os animais, todos os seres vivos comem, né? As plantas são seres vivos capazes de produzir o seu próprio alimento, pelo processo chamado de fotossíntese. Por isso são chamados de seres produtores. São os únicos seres vivos que produzem o seu próprio alimento. Não precisa comer outra coisa, só o alimento que elas produzem através da fotossíntese. Já os animais são chamados de consumidores. Por quê?
pois não produzem seu próprio alimento e precisam se alimentar de outros seres vivos, dos quais retiram nutrientes para o funcionamento do seu organismo. Então, as plantas são produtores, são os únicos seres produtores. Os outros animais são consumidores, tá? De acordo com o que os animais comem, com a sua alimentação, eles são classificados em herbívoros, carnívoros e onívoros. Então, vamos ver aqui, ó. De acordo com o que comem, os animais podem ser herbívoros, como, por exemplo, o boi, o cavalo, o gafanhoto. Eles se alimentam apenas de vegetais, de plantas. Já os animais carnívoros são aqueles que se alimentam de carne, né? Eles caçam para se alimentar. Aqui tem alguns exemplos dele, como a onça, o leão, o jacaré. Aqui tem o urso, o tigre, a águia, lobo, né? São animais carnívoros. Se alimentam de outros animais. Os animais que se alimentam tanto de carne quanto de plantas são chamados de animais onívoros, comem de tudo. Como, por exemplo, o ser humano, o porco e a galinha. Aqui tem um porquinho, que bonitinho. São onívoros, tá? Se alimentam de comem de tudo. Então, faz a sua atividade e manda para mim, você já sabe todo o processo. Faz a leitura lá no seu livro, tá certo? E responde sua atividade. O assunto de religião, a felicidade é uma conquista diária. No seu livro, a página 80 a 86. Tem bastante atividade aí para fazer, tá, gente? Tem o texto principal, que é o 11º encontro, ó. Tá vendo aqui? A felicidade é uma conquista diária. Tem outro texto dentro para você fazer a leitura e responder, tá? Então, eu vou dar a lidinha aqui nesse texto. Ó. As pessoas estão sempre em busca da felicidade. Muitas delas acham que a felicidade está nos bens materiais. Casa de luxo, carros, joias, dinheiros, etc. Claro que tudo isso tem a sua importância. Se você pode ter, né? Se a pessoa pode comprar, por que não? Não faz mal, né? Mas não basta só isso para fazer uma pessoa feliz. A felicidade é um sentimento que vem lá de dentro da gente. Um sentimento de paz, de alegria, contentamento, prazer de viver. Ela é como um tesouro guardado dentro de nós, que espera ser encontrado e cultivado. Somos nós que conquistamos a felicidade a cada dia. Ou seja, a nossa felicidade depende de nós. Nós temos que buscá-la, encontrá-la dentro de nós. Então precisa dos outros para ser feliz, né? Para ter a nossa felicidade. Está dentro de nós, depende de nós, né? Ser feliz é ser sempre agradecido pelo dom da vida. É ser cuidadoso com a saúde, do corpo e da mente. É respeitar seus limites, valorizar suas qualidades, é aprender a crescer a cada dia, correr atrás de seus sonhos. É ser o agente da sua própria história, construindo-a carinhosamente a cada momento que passa. Ser feliz é também ter uma convivência saudável com os outros. A felicidade depende muito do cuidado que temos conosco, com o outro e com a vida. Sem esse cuidado, é difícil ser feliz. Né? Só o fato de estar vivo, de acordar todos os dias, de ter nossa família, de ter saúde, né? De ter uma boa alimentação, de ter paz, já é motivo para a felicidade, principalmente nesse momento difícil que nós estamos vivendo, né? Dessa pandemia, certo? Então, façam a leitura aí no seu livro para responder a sua atividade. Domingo, próximo domingo, é o Dia dos Pais, não é? Então, eu desejo um feliz Dia dos Pais aos papais de vocês, né? Que Jesus abençoe a todos e proteja todos vocês, todos nós, dessa pandemia que está aí assolando o mundo, não é? Aí tem que se cuidar, se proteger, que ainda não acabou. Fica em casa, usar sempre máscara, todos os cuidados que a gente tem que ter. Então, domingo, dá um abraço bem forte no papai, fala para ele que ama ele, agradece a Deus por ele estar bem, estar com você, ter saúde, tá certo? Então, bom final de semana a todos vocês, um feliz Dia dos Pais. E segunda-feira a gente se vê, tá? Faz a tarefa e manda pra mim, tá bom? Beijo, tchau.